Lei dos nomes. Saber o nome completo verdadeiro de um objeto, ser ou processo, dá um controle completo sobre o mesmo. Ou seja, quando você sabe o nome de alguém, o nome de batismo de alguém, o nome que foi dado no nascimento de uma pessoa, você tem acesso àquela pessoa segundo o nome que os pais dela deram a ela. Essa pessoa você passa a ter o poder, algum poder sobre essa pessoa, você conhece o nome dela. Se você entende que essa pessoa tem um nome pagão, significa que esse nome pode te dar acesso a quem essa pessoa é, segundo seu nome pagão. E, obviamente, também as proteções dessa pessoa. Quer dizer, você não consegue ultrapassar as proteções, você vai barrar nas proteções da pessoa se você usar o nome pagão dela. Se você sabe o nome secreto de alguém, o nome dado na iniciação dela, você conhece o nome que liga essa pessoa à iniciação dela e, portanto, aquilo que liga essa pessoa aos deuses. Naquela condição específica da iniciação. Agora, se você sabe o nome que os próprios deuses deram a essa pessoa lá no início dos tempos, então você tem acesso total e completo a ela. Isso é aquilo que nós chamamos de nome verdadeiro. O nome verdadeiro de uma pessoa, geralmente, deve ser guardado com muito cuidado. Se você um dia tiver a oportunidade de descobrir seu nome verdadeiro, guarde-o com muito cuidado. É o nome que os deuses deram a você lá no início dos tempos. Eu conheço pessoas que não teriam o menor escrúpulo de sacanear alguém só por saber o nome verdadeiro dela. Pense que isso dá acesso a você ao que você é nessa e em todas as suas vidas, em todas as suas existências. Isso te dá acesso a você naquilo que você é na sua essência. Outra coisa, se você encontrar por aí algum maluco dizendo que esse é meu nome verdadeiro é tal, desconfie. Muito provavelmente a pessoa está querendo aparecer mais do que qualquer outra coisa. Falar publicamente o nome verdadeiro é o mesmo que entregar o número do CPF, conta bancária e assinatura num cheque em branco para qualquer um. Lei das palavras de poder. Existem certas palavras que são capazes de alterar a realidade interna e externa ao enunciá-las. E seu poder pode estar tanto nos sons das palavras quanto em seus significados. É o bom e velho abracadabra, né? Na Wicca usa-se muito pouco essa noção lei das palavras de poder. Mas existe na Wicca, por exemplo, coisas que têm uma egrégora muito poderosa, como, por exemplo, Wiccan Heed e A Runa das Bruxas. Esses dois textos, especificamente, fundam-se na mesma lógica, na mesma ideia da lei das palavras de poder. Certas palavras possuem poder simplesmente porque você as diz. E essa sacada permite que você possa gerar poder, acessar um poder específico, acessar uma egrégora específica, desde que você conheça as palavras corretas. Palavras são como chaves. Então, quando você diz as palavras corretas de um determinado encanto, que já existe há muito tempo, você abre o poder que aquele encanto possui e permite que esse poder possa fluir em direção ao seu feitiço. Por experiência, certa vez eu resolvi, no feitiço, levar o cone de poder utilizando uma versão musicada da Runa das Bruxas. E o resultado foi bastante efetivo, né? Eu acho que aquilo foi uma experiência muito legal e ficou guardado a informação ficou guardada. Eu acredito que no momento em que você é capaz de reconhecer as palavras corretas para um determinado encanto, um determinado feitiço, e capaz de fazer com que essas palavras se tornem parte do seu feitiço, você é capaz de entender parte do verdadeiro poder, o poder que as palavras possuem. Um outro aspecto da lei das palavras de poder é o fato de que, bom, você pode criar palavras de poder, do mesmo modo que se cria um sigilo. Os mantras, em forma de sigilo, típicos de magia do caos, eles têm essa qualidade. Você tem um enunciado para o seu feitiço e a partir desse enunciado você transforma isso numa palavra simples ou numa frase simples de uma ou duas palavras que, né, a princípio não tem sentido algum,
mas concernem todo o enunciado que você tinha em mente. Essa ideia se liga do mesmo modo à lei das palavras de poder. Lei da personificação. Qualquer fenômeno pode ser considerado vivo e ter uma personalidade. Isto é, ser uma entidade ou ser. E pode ser eficazmente tratado dessa forma. Isso é um fenômeno muito peculiar, quer dizer, nossa mente só é capaz de operar a partir de determinados significados. Quando nós falamos dos deuses, por exemplo, nós estamos falando de um ser que possui uma determinada personalidade ou de uma força primordial que se manifesta para nós através de uma personalidade. Eu tenho a tendência a acreditar que é a segunda coisa. Para mim, os deuses, eles têm essa aparência humana, eles possuem roupas muito específicas, eles se manifestam de um modo muito apropriado para o nosso tempo e lugar, ou de um modo que fica muito claro para a gente que são os deuses, mas eles também são uma força primordial que vai muito além disso. Então, quando eu me refiro a Isis, por exemplo, eu não me refiro somente a uma deusa egípcia, rainha que é uma rainha, que é a senhora da magia. Eu percebo que ela também é a própria manifestação do poder e a própria manifestação da magia, de toda a magia, de todo o poder, de toda a autoridade. E isso se personifica na aparência de uma deusa egípcia, que nós chamamos de Quando eu penso em Tote, eu penso também do mesmo modo. Eu não estou falando somente de um deus que é o deus do conhecimento, um deus escriba. Ele é isso. Mas para mim também ele me parece ser a própria manifestação da mente universal. Daquilo que os indianos chamam de Akasha. A memória do mundo, a mente do mundo. Quando eu penso, por exemplo, um trovão ou um raio, e penso que esse trovão e esse raio são formas físicas daquilo que representam os deuses do trovão, como Taranis, como Júpiter, como Thor, como Xangô. E essa força, esse poder, se manifesta, se personifica na forma desses deuses. Essa é a lógica da coisa. Isso vale para as divindades, mas vale para qualquer força, poder ou qualquer coisa no universo. O próprio elemental que está ali, por exemplo, no seu jardim, ele te parece um gnomo. Mas ele pode ser uma coisa muito mais específica que isso. Ele pode ser uma outra coisa. Ele pode ser a própria força de crescimento da plantinha que está no teu jardim. A própria vida daquela planta. E se manifesta para você na forma de um gnomo.